Você já parou para pensar quantos lugares ainda existem escondidos? Esse é o Cânion de Viana. De longe parece só mais uma formação natural. Mas quando você entra, são paredões gigantes. Água cortando a rocha ao longo de milhares de anos. Diferente de pontos turísticos famosos, aqui a natureza ainda domina tudo. E isso muda a experiência. Caminhando por dentro, surgem trilhas escondidas, pequenas quedas d'água e pontos que não aparecem em mapas comuns. E talvez seja exatamente isso que os mantém intactos. Você teria coragem de explorar um lugar assim, sem saber exatamente o que vai encontrar? Siga Sombras do Tempo para mais.